Vamos falar um pouquinho hoje a respeito do projeto Ler Faz Bem, um projeto desenvolvido na Secretaria Municipal de Educação de Indaiatuba, que tem uma importância muito grande no desenvolvimento da leitura e da escrita das nossas crianças. Um dos pilares da educação aqui em Indaiatuba é o incentivo à leitura. Nós acreditamos muito na importância do prazer da leitura. Desde a creche, nós temos projetos específicos de leitura. E esse projeto vai se estendendo para todos os anos da rede. Eu adoro ir na biblioteca. Aqui na escola também os professores sempre incentivam a gente a ficar lendo o livro. Eles desenvolvem uma sequência didática de produção textual. Nessa sequência, eles vão estudando um determinado gênero textual, um determinado assunto em que os alunos produzem um livro. A gente aprendeu sobre crônica e eu gosto bastante de ler, então foi muito legal a experiência de escrever um livro. Nesse mundo rápido, instantâneo, é fundamental que a criança descubra o prazer da leitura.